pasando. Pra estranhar com esse movimento. Blizo, pó, blizo. Marica. Dá. Tchau, tchau. Bye, bye. Bye, bye. Não, pô, bye, bye. Tá? Tá? Bom dia, Sam. Se liga, Sam. Mate. Dá pra mim. Tô pedindo. Pode usar os trunks de Chile. Não há como. Não há como. Não pode ser ter ele. Centro. Топ подарил такой. Uau, é lá do bicho. É lá do bicho mal virar em cima. Uau, que coisa.